Oi, gente, tudo bem? Pessoal, vamos almoçar? Boa tarde, tá, gente? Amores, hoje a nossa comidinha vai ser farofinha de bacon, tá? Com cebolinha, feijãozinho normal e arrozinho. E vamos ter uma coquinha. Bom almoço pra quem estiver vendo esse vídeo, tá? Muito bom, pessoal. Maravilha de farofa. Cebola tá al dente. O vídeo da farofa eu vou subir depois, tá, gente? O vídeo tá escuro porque já tá bem tarde, viu, gente? Já é mais de 3 horas. Gostoso, amores. Feijãozinho com farofa de bacon, nossa. Muito bom.
Muito bom, viu? Gente, a comida tá maravilhosa. Muito boa. Cebolinha, nossa, dá um gosto no bico. Tudo bagunçado o cabelo. A testa. Por isso que meu cabelo só fica partido no meio. A testa sai logo, ó. Testão, chega no meio. Mas desde pequena eu uso o cabelo partido no meio. Eu posso botar de qualquer jeito, mas se eu soltar aqui, aparece logo a abertura. Muito bom.
Gente, comi, mas não foi para ser feliz não, viu? Sinceramente, ainda tô com fome. Mas como já é tarde, é mais de meio-dia, já é, deixa eu ver qual é aquela ali. Nossa, é 5 e pouca já, 5h25, porque tive que sair para levar os gatos no veterinário para fazer exame. Aí acabou que a gente chegou tarde. Chegou tarde. Nossa, quer dizer, eu saí até cedo de casa, saí 2 horas da tarde, mas eu não gosto de comer correndo pra sair. Então eu prefiro sair com fome quando chegar e comer. Aí já cheguei quase 5 horas da tarde, fui fazer comida, cheguei 4h40, eu acho. 4h35. Aí fiz aqui essa comidinha rapidinha, aí vim comer aqui com meus amores. Tchau, gente. Vou guardar a barriga pra janta. Aí na hora da janta eu vou comer alguma coisinha, porque não encheu minha barriga mesmo não, viu? Ainda queria mais. Mas tudo bem. Se gostou, se inscreve, curte, compartilha. E até próxima comidinha, tá, pessoal? Lanchinho, sei lá, café da manhã, né? Ai, muito gostosa. Farofa de bacon é bom, né, gente? Pena que é caro, né? Aí não dá pra gente fazer direto farofa de bacon, porque é muito caro. Um pedacinho de bacon, a gente paga o quê? 6 conto em um pedacinho. É fatia que fala, né? Fatia, né, sei lá. Imagine, aí tem que ser de vez em quando, farofa de bacon. Tchau, amores.